E aí, meu povo, churrasco hoje vai ser na cabana, Boa Vista. Olha só que loucura. Além do fogaréu que nós fizemos ontem para limpar o pátio, peguei os tocos aqui, estou fazendo, agora eu vou fazer brasa, né? Mas para fazer só essa costelinha de porco aqui, ó. Na grelha, na grelha, na grelha, na grelha. É isso aí. E a Rosane está aqui no marco digital. É um marco digital, coisa mais linda. Ela quer ganhar dinheiro. Estamos fazendo um aipim aqui na cabana. Maravilha, maravilha, maravilha. Aí, meus amigos, assando e defumando lentamente, né? Nesses tocos aqui em brasa. Né? Maravilha, né? Coisa linda, olha só. Uma costela de porco. Muito lindo, muito lindo.